A sua iniciativa, né, de trazer um evento como esse, desse porte, de um profissional com um gabarito tão alto aqui para a nossa cidade, na verdade o público campista, os profissionais campistas têm mais a que agradecerem, né? É, para mim é uma felicidade muito grande estar recebendo o Rafael aqui na nossa cidade. Ele já vem fazendo cursos aqui desde o ano 2015, inclusive já esteve com a gente lá no laboratório do Ivan Bernard, fazendo imersões e sempre acrescentando muito na vida profissional nossa aqui de Campos. E ele está privilegiando a nossa cidade, né, no interior, isso para a gente está uma alegria muito grande. E um evento como esse, lançamento de um livro tão importante, porque todos os profissionais hoje em dia têm buscado cada vez mais conhecimento, né, Marcos? Sim, sim, a busca pela excelência, né, e estética hoje em dia sempre em alta, então quanto mais conhecimento, melhor vai ficar o nosso trabalho. E o meu intuito é esse, vir oferecer tudo que tem de melhor na odontologia nacional e internacional para o pessoal aqui de Campos, estar dentro de casa e poder fazer cursos desse gabarito. Então, gente, ó, sinônimo de qualidade. Assinatura Marcos Menezes, pode ter certeza que o curso é de altíssimo gabarito. Você que é a estrela da noite, né? O grande homenageado. Mas também, na verdade, nós que somos agraciados por você estar trazendo e estar lançando seu livro aqui pra gente, né, Rafael? É um prazer estar aqui. Eu venho sempre a Campos. Sou muito amigo do Marcos, trabalho com o Ivan, excelente técnico da cidade. E lançar o livro aqui é uma obrigação. A cidade sempre me acolheu tão bem. Eu acho que merecia estar aqui compartilhando com vocês esse nosso livro. E o mais legal de tudo é que um técnico, um profissional assim com um gabarito tão alto, com renome inclusive internacional, que você também tem, né, Rafael? E vindo aqui para a nossa cidade e lançando o livro numa cidade do interior. Você já tá fazendo em capitais, mas Campos é a primeira cidade do interior, né? É a primeira cidade do interior, aqui no Rio de Janeiro, sim. E é um prazer para a gente estar aqui. Aí, o livro sai em espanhol agora, em outubro. Já que você falou de ser internacional, o livro sai em espanhol. Então, com muita honra, comunico também aqui em Campos, que vai acontecer isso aí. Então, gente, ó, hoje está sendo o lançamento do livro, inclusive com uma noite de autógrafos. Isso, um coffee break depois, um happy hour, um coquetel. Então, tudo completinho, exatamente como deve ser, falou bem, né, Rafael? Mas você ainda pode adquirir o livro também e o mais legal de tudo é que nos cursos você também ainda tem a oportunidade de adquirir o livro. Também, sempre. E também pelo site, esse site que vende livrarias, está em todo o Brasil. Então, ó, Rafael Monte Alto em breve aqui em Campos para vocês, com assinatura aí Ivan Bernard e Marcos Menezes. Ivan Bernardes, proprietário do Laboratório Ivan Bernardes, aqui apoiando o evento, o lançamento do livro Rafael Monte Alto. Mas o importante disso tudo, na verdade, é falar que esse laboratório, pelo menos no interior do estado, é o mais tecnológico que tem, né, Ivan? É, já faz alguns anos que nós adquirimos o sistema CAD-CAM, que é de alta tecnologia. Hoje nós temos nosso laboratório, não só uma equipe muito bem treinada, né, como centro de cursos, com consultório, com tudo que tem de mais moderno, inclusive vários profissionais de extremamente gabaritados do Brasil. Venha ao nosso centro colocar cursos para a gente, viabilizando muito mais fácil os cursos em função da gente ter que sair da nossa cidade, né, para prestigiar ótimos profissionais. Aí o laboratório ficou com um suporte muito grande em termos de tecnologia. O que acontece? Hoje o sistema de fresagem, CAD-CAM, impressão 3D, escaneamento digital, hoje o laboratório está pronto para receber qualquer tipo de trabalho de altíssima tecnologia. E o mais legal de tudo, para você que está assistindo aí, é um trabalho digital, é a chance de erro, né? Porque a gente, todo ser humano trabalha sempre com uma margem de erro, né? Sendo digital, essa chance diminui bastante, né, Ivan?
Muito, muitíssimo, na verdade. Na verdade, acaba sendo um conforto muito grande para nós, profissionais, e no caso para os dentistas. E lógico, a gente está sempre visando toda essa parafernália de equipamento, de tecnologia. Na verdade, o pensamento único ainda continua sendo o paciente feliz, paciente com um bom trabalho. Esse é que é o nosso foco. Então, ó, moldagem digital, impressão 3D, fresagem CAD/CAM, então assim, tudo de mais moderno na área tecnológica e digital você encontra no Laboratório Ivan Bernardes, que é parceiro do evento e inclusive tem trabalho publicado também nos livros, em um dos livros, na verdade, do Rafael, né? É, Rafael Monte Alto lançou um livro agora que é espetacular. Quando ele esteve lá no laboratório para dar um curso, né, prático e teórico, o laboratório confeccionou, eu confeccionei o trabalho, inclusive está sendo publicado também no livro. A gente fica muito feliz com isso. Então, gente, olha, é de Campos para o mundo essa galera, não tem o que perder, não. E fica aí ligadinho, porque Rafael de Monte Alto, ele volta a Campos num curso bem especial para vocês e todos os profissionais da área odontológica. Doutora Vanessa, um profissional de tão alto gabarito, assim como Rafael Monte Alto, aqui na comodidade da nossa cidade, né? É para aplaudir de pé. Com certeza. A gente procura sempre se atualizar, sempre estar procurando fazer novos cursos e ter acesso, né, Rafael Monte Alto, à nossa cidade. Na comodidade, sem precisar viajar, é um grande diferencial, com certeza. Leonardo, você que já participou dos cursos, de um dos cursos do Rafael, você que já conhece o nível de profissionalismo dele, então é a melhor pessoa para dizer para a gente que Campos não está ficando para trás desse mercado, não, né? Ah, o Rafael é um profissional em nível nacional, muito conceituado e também até de nível internacional, né? Então a gente, como dentista, que está sempre aprendendo, né, que está disposto sempre a aprender, não pode perder a oportunidade de prestigiar o curso do Rafael quando ele vem à nossa cidade. E o melhor de tudo é que você também já adquiriu aí o precioso da noite, né? Ah, fui o primeiro, fui o primeiro. Coincidiu de eu estar pesquisando já para comprar o livro quando eu vi a propaganda que ele viria a Campos. Aí eu entrei em contato com a organização e falei assim, ah, então vou deixar para comprar lá e já ganho a dedicatória também. Doutor Roberto, são 36 anos de estrada, né? E o bom disso tudo é que a gente está vendo que existem profissionais já com gabarito e uma estrada mais longa e que ainda assim, né, tem buscado cada vez mais conhecimento, aperfeiçoamento. Certo. É porque é o seguinte, através desse conhecimento, entendeu, estudo, te estimula você a fazer cada dia também, tá, uma odontologia melhor. E nada, eu como endodontista, hoje em dia eu faço também implantes, também, né, nessa parte de facetas agora, com curso agora do Rafael, entendeu, Monte Alto, né, cara, tá um excelente profissional nessa área. A gente, por exemplo, o estudo que a gente faz atualmente de odontologia de excelência, leva a gente a fazer novos cursos e acompanhar a odontologia mais contemporânea, entendeu? Através de cursos como esse agora, de Rafael Monte Alto. Doutor Bernardo, a gente não pode pensar num lançamento de um livro como esse, de um profissional tão gabaritado, tão estético, um curso desse que está vindo para a nossa cidade, sem falar da Cero também, né? Que é uma ótima parceira e, principalmente, está extremamente atualizada. Com certeza, não dava para ficar fora desse evento, então a Cero está apoiando esse evento, a vinda do professor Dr. Rafael Monte Alto, que vai fazer o lançamento do seu livro aqui em Campos, e além de apoiar, a gente ainda deu uma palestra aqui sobre fluxo digital na odontologia, novas tecnologias que vêm sendo inseridas no mercado da odontologia e principalmente aqui na nossa região. E
o mais legal de tudo, eu estava falando com o Ivan agora há pouco, porque hoje em dia toda essa parte digital veio realmente para facilitar a vida, não só dos dentistas, como também dos pacientes. Ah, com certeza. Esse mundo digital aí é encantador, né? Principalmente para o dentista, que tem mais previsibilidade, segurança, na hora de planejar um caso, fazer um diagnóstico. E os pacientes ficam encantados. A aceitação do paciente é incrível. Então, os dentistas têm pedido bastante aí a inserção dessa odontologia digital na nossa região.